Pessoal, tudo bem? Eu sou Prozinha, seja bem-vindo ao canal de histórias Prozinha Histórias. Sempre uma história nova por aqui. Se você gostar, deixe um like para essa história. E no final dessa história, você também pode desenhar e mandar para mim nas redes sociais, tá bom? A história de hoje é deste livro aqui, O Aniversário do Tiltapis. Quem escreveu foi a Cristina Dias, as ilustrações da Elma e a editora é a Escrita Fina. Vamos lá para a história? Bom, era uma vez, lá na floresta, a lebre que recebeu um convite para o aniversário do Tiltapis. Bom, só que tinha um problema. A lebre comprou um presente, se arrumou toda. Mas ela não sabia o endereço e nem conhecia o Tiltapis, o aniversariante. Então, ela foi até a floresta e perguntou para o Lobo-Guará: "Oi, Lobo-Guará, você sabe onde fica a casa do Tiltapis?" Do Tiltapis. Eu vou para a festa de aniversário dele." Se eu fosse você, eu não iria. Por quê? Ele é um monstro muito horrível e perigoso. Ele tem patas de tigre, olhos de cobra e rabo de lobo. Mas ele me convidou. Então, pergunte para Paca. E a lebre foi então perguntar para a Paca. A Paca, quando ouviu falar no Tiltapis, disse assim: "Se eu fosse você, eu não iria, não." "Mas por quê?" "Ele tem unhas de bicho preguiça, pés de elefante e seu corpo é coberto de espinhos." "Mas ele me convidou." "Ah, então pergunte para o gato do mato." E a lebre foi então perguntar ao gato do mato. E o gato do mato quis prevenir a lebre e disse assim: "Miau, se eu fosse você, não iria, miau." "Por quê?" "Ora, ele tem boca de leão, dentes de baleia e veneno de planta carnívora, miau." "Mas ele me convidou." "Miau, então pergunte para preá." E a lebre então foi procurar a preá, olhou bem para os olhos dela e ela deu a sua opinião. "Se eu fosse você, eu não iria." "Por quê?" "Porque ele é o bicho mais alto que a girafa, com chifres de cervo e corcunda de camelo." "Mas ele me convidou." "Então eu lhe mostro o caminho." E foram os dois juntos. A preá entrou num túnel escuro e cavernoso, passou por um canteiro de areia movediça, por uma trilha de animais pegajosos, até que chegou à porta da casa do Tiltapis. Esse lugar era bem estranho. É aqui." A preá disse isso e saiu correndo. A casa ficava num tronco de uma árvore cheia de musgo e teias de aranhas. Antes de bater, a lebre pensou: "Será? Será que eu tenho que entrar? Será que eu devo entrar? O que vocês acham? Hã? Eu entro ou não?" Bom, naquele momento, ela ouviu um barulho da porta abrindo. E ouviu assim: "Oba, que bom que chegou! O chá ainda está quentinho." Era o Tiltapis convidando a lebre para entrar. A lebre entrou. A lebre entrou e parece que os dois se divertiram a tarde toda.
E assim, ninguém ouviu falar do tio Tapis. Como será que ele é? Bom, essa história é dos imigrantes alemães que vieram para o Brasil e sempre nas noites de lua cheia pediam para aqueles que não conheciam a sua língua, a maneira das suas palavras, que ficavam, sei, com um saco de trigo vazio na mão no meio da mata esperando o tio Tapis chegar. Bom, se você gostou dessa história, depois deixe um like pra ela, mande um desenho bem bonito. Como será que é o tio Tapis? Mande pra mim e entre lá em todas as histórias que você gostar, tá bom? E essa história do tio Tapis entrou por uma porta e saiu pela outra. E quem quiser, que conte outra. Tchau, pessoal! Tchau!